Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Sturt, e cá estou aqui mais uma vez trazendo a continuação das pichações para vocês, e essas são as últimas pichações do GTA San Andreas, né? As últimas 20 que tem no jogo. E eu ia falar mais alguma coisa e esqueci o que eu ia falar. Eu não sei mais o que falar. É, mas eu tô trazendo as pichação, mostrando aí onde você pega os spray, né? Tem um spray dentro da casa do CJ, que até rimou, né? Lá no quarto do CJ, né? Um quarto em cima tem um spray. E tem outro spray aí nesse localzinho que eu sempre. Que eu. Sempre não, né? Eu sempre mostrei em todos os episódios aí. Das pichações. Aí você pula, sobe. Uma coisa que eu percebi, se você pular e apertar o botão de pulo de novo, ele já agarra automaticamente ali. Eu esqueci de falar isso nos outros vídeos. Quer dizer, nos outros vídeos. Esse daí eu não lembro qual que é, cara. Pera aí. Porra. Deixa eu ver aqui. Galeria. Meu outro celular aqui é DCIM. Aqui, pichação. É que eu não lembro a localização desse. Eu acho que eu vou mostrar pra mim mesmo aqui no vídeo. Ali na paredinha. Já tá com o brilho tá sem o brilho, né? Deixa eu ver onde é. Só para eu saber exatamente. Ah, aqui, achei. É o 81. Aí, o que você ganha, né, quando você completa as pichações? Já vou falar para vocês aqui. Eu queria falar no final do vídeo, mas, né, eu já vou falar agora. Você ganha. Acho que são cinco coisas. Além do dinheiro, né? Esse é o 82 que eu fiquei me matando para tentar achar. Ele fica bem nesse cantinho aí, ó. Sabe no começo do jogo que você anda de bicicleta e vai até esse estacionamento aí? É aí. É pertinho da primeira missão do jogo. Que você tá voltando do cemitério lá, do enterro lá da mãe dele, eu acho. Do enterro não, né? Mas do cemitério. Nas pichações você ganha quatro armas, né? Você libera quatro armas nas pichações, que é um Molotov, a AK-47, a shotgun de cano cerrado e a Tec-9. E os membros da Grove, né? Os membros da Grove Street, eles vão ficar com armas um pouquinho melhores, né? Em vez de eles ficarem só com uma pistolinha de nada, sabe? Aquelas metralhadora falsificada lá, eles agora, tipo, andando pelas ruas, quando você anda pelas ruas, tal, eles vão estar usando ou a Desert Eagle. Ou a MP5 ou facas, né? Ou também a pistola e a Tec-9. Pistola não sei qual que é, e a Tec-9 é aquela metralhadora um pouquinho melhor, eu acho. Acho que é isso. Esse momento aí, a maioria das pichações elas ficam em ruas, né? Então é um pouquinho mais difícil de achar por causa da cor da parede. Dependendo da gangue, né? Porque tem gangue que, por exemplo, Los Vagos é difícil de você achar numa parede amarela, né? Porque a cor da pichação é laranja, né? Já os balas é um pouquinho mais fácil de achar. E tem um outro também que é um verde, eu não lembro quem é. Uma cor verde. Esse momento aí que eu virei o CJ é só para fazer a thumbnail. Eu nem sei qual é a thumbnail. Eu nem lembro, né, na verdade, qual é a thumbnail que eu peguei para fazer esse vídeo. Sério, eu não lembro.
Porque assim, a thumbnail teoricamente já tá feita. Só que eu não lembro qual que é. Só isso. Mas ela teoricamente já tá feita. A próxima fica aí perto. Deixa eu ver. Até me perdi aqui, cara. É 86. A 86 também fica na parede. Aí depois 87. A 87 fica em um beco. Você tem que fazer um parkour para poder pular. Pular não, subir. Você vai subir no telhadinho. Ah não, essa é 85. A 86 é aí perto também. Agora eu não sei se 86 fica em cima de um telhado ou não. Eu acho que eu tô confundindo 86 com 87. Essa parte eu saí correndo por causa da polícia, né? Não ia dar tempo para eu chegar no carro. Ah, essa daí você pode subir com um carro, ó, fica lá em cima. Você pode parar um carro aí do lado da parede, subir no carro e subir na parede, né, nesse murinho aí. Ou se não, você pode ir até aí, né? Subir a rampa e pronto. Você tem dois jeitos de subir. Subir a rampa, vai demorar um pouquinho até você chegar lá. Ou já subir com a ajuda do carro, né? Você coloca o carro ali. Sobe no carro e sobe o murinho. Agora sim, a 87 você fica. Você vai. É, entra num beco. Você vai pro lado. Vai colocar o carro do lado da parede. E daí você sobe no carro. Sobe na parede. Pequeno parkour. Eu vou mostrar aí pra vocês. Esse daí eu demorei pra achar, cara. Eu não tava conseguindo achar. Aí eu passei ali, ó, eu vi, ó, viu? Um bagulho roxo na parede. Eu fiquei passeando aí, não achava. Tá aí. O 88, ele fica numa casa que dá para um rio. Cara, é difícil eu falar assim, cara. Mas dá para um rio. Eu vou ir de carro até lá. É difícil explicar onde é. É tipo como se fosse um canal. Sabe aquele canal que tem no GTA V? Que é tipo, tem as casas e tal, e tem um riozinho no meio? Então, é tipo isso. Só que esse é um pequenininho, né? Não é igual do GTA V, que pega quase metade do mapa, né? É bem. Eu cortei caminho por aí. É lá na frente, ó, naquela casa ali na frente. Eu buzinando atrás, né, dessa casa aí na frente. Eu parei aí só pra olhar no mapa, né? Esses momentos que eu paro assim, momentos aleatórios que eu paro é que eu fico olhando no mapa no celular, né? Não sei se eu falei, mas todos os vídeos de pichação, até mesmo os que eu fiz futuro, né, o de fotografia, que vai ser o próximo que vai aparecer. Eu fui me. Como que eu posso dizer? Eu fui me guiando pelo mapa no celular, tá? Eu coloquei o mapa no celular e fiquei me guiando pelo celular. Ah, 88. A 89 fica aí perto também. Eu queria ir a pé, mas pô, eu pensei, pô, tem um carro aqui, vou de carro, né? Pô, ficar passeando a pé. Pega o carro e vai até lá. 88 fica aí perto, acho que é num beco. Eu não lembro, cara. É que no mapa aparenta ser em um beco, mas acho que não é no beco. Deixa eu ver. Ah, é no beco sim. É tipo um estacionamento. Fica na parede também. Ali, ó. O 90. 90. Fica na rua. É, numa parede também, o 90. É, o 90 fica na rua. Numa parede laranja, pelo que eu lembro. Aí daí vem o 91. 90 fica na rua, numa avenida.
que dá para você ir para Vineyard lá pelas os bairros chique, né? O bairro chique de Los Santos. É só você virar aí a primeira esquerda. Aí eu fui até o final, eu virei, né? Aí, ó, nessa parede laranja aí, só que do lado. Eu acabei chamando a atenção da polícia. O 91, ele fica lá na praia. Lá no pier, sabe? Naquele pier da praia lá. É, naquele pier da praia. Aquele pier que dá pra você. Que os carros ficam passando. Que eu acho que tem uma corrida, uma missão de uma corrida que ela termina ali. Pelo que eu lembro, acho que é isso. Aí tá o 90, 90, né, que eu falei. Fica na paredinha laranja, chamei a atenção da polícia. Fui tentar pegar o carro, mas né, não ia dar tempo, ia ser preso. Aí eu fiquei passeando aí, tentando fugir da polícia. O 91, como eu falei, fica nesse pier de Santa Maria, eu acho. Nem lembro. Santa Mônica? Sei lá. Fica subindo a escada ali. Na outra escada, a da esquerda. Pensei que era na da direita, mas é na da esquerda. Você sobe aí e já tá aí, ó. O 92 fica também aí perto, na praia também. O 92, ele fica numa esquina, fica na parede ali, numa esquina. Perto da praia também. De frente pra praia. O 92, o 93 também é perto da praia, 94 também. O 95, ele fica lá no observatório. Aí tem o 96 e o 97 que fica no aeroporto. Agora cadê o 98? 98. Procurando aqui o 98. Caraca, velho. Quanto número, velho? Quanto número? 98. Eu achei o 99, mas não achei o 98. Complicado, cara. Tá, esse é o 92, né, que eu mostrei ali perto da praia, bem aí mesmo, atrás do Pen Spray. É que aqui no mapa não mostra o Pen Spray, né, no mapa no celular, mas pelo menos aí mostra. O 93 fica um pouquinho mais para frente, fica no outro pier, que eu acho que você faz uma missão que você tem que jogar um carro na água. Não precisa ser exatamente nesse pier, mas eu, quando fiz essa missão, eu joguei esse carro na água por esse pier. Você passa aí. É na próxima saída? É, na próxima saída. Ali na frente, aí, ó. Bem na esquina. Você vira aí, ó. Vai estar tá bem na esquina. É bem ali na esquina, que eu pensei que não era, mas aí eu olhei no mapa no celular. Opa, passei. Tá vendo? É o momento que eu tô olhando no mapa para verificar se é ali mesmo, mas é aí mesmo, ó. Fica ali na paredinha. Bem na esquina, ó. O 94 fica aí perto também da praia, só que é do outro lado da rua. Na parede de um prédio também. Cara, quanto tempo de vídeo já foi? Ai, meu Deus. Tá. O 95 fica no observatório, né, que eu falei. Ele fica em cima do observatório. Vai ter uma escada para você subir. Eu vou mostrar o 94 agora. Você vai direto aí, direto e reto. Quiser atropelar alguém, fique à vontade. Aí ela fica na parede ali daquele prédio. Só subir aí, ó. Quer dizer, subir, só pichar aí. Momento thumbnail. Eu nem sei qual é a thumbnail que eu peguei, cara. Qual é a parte de vídeo de fazer a thumbnail que eu peguei? Cara, eu não achei o 98. Fora tem um monte de número aqui junto e misturado. 8. Enquanto eu tô indo até o observatório, né?
Tá aí, ó, observatório. Você sobe aí. Nem é uma escada, né? É uma rampa. Você sobe aí e fica do lado esquerdo. É dos vagos, eu acho. Aí. O 96 ele fica no aeroporto. Não dentro do aeroporto, mas do lado de fora, tá? É num predinho do aeroporto ali. Eu vou mostrar daqui a pouquinho. O 97 ele fica numa avenida na parte de baixo do aeroporto, só que é do lado de fora também. Vocês vão ver aí. Ó, o 96 ele fica aí, ó, nesse prédio aí da esquerda. Ali. E o 96, né? Esse. E o 97 ele fica na avenida. Só que assim, ele não fica teoricamente no chão, né? Ele tá no chão, mas não tá. É difícil explicar. Você vai ter que subir num murinho que tem do lado esquerdo, porque assim, ele fica em cima do túnel da avenida. Então, essa avenida, ela passa por baixo, teoricamente, por baixo do aeroporto. Vocês vão ver aí, ó. É aí. Entendeu? Você entra aí nesse lugarzinho onde tem essas placas, aí tem o aeroporto ali. Ele tá teoricamente flutuando, vamos dizer assim. Você chega perto, ó, não tem chão ali embaixo do negócio. Vou mostrar a localização bem aí, ó. Agora o 98 eu não achei. Eu tenho que ver pelo jogo a localização exata, que daí eu consigo encontrar aqui no meu minimapa. Eu não consigo achar o 98. Para informar, tipo, a localização, mais ou menos. Ah, é aí! Tá, já sei onde é. Achei o 98. Ele fica perto do 31 e perto do 28. É como eu falei, eu tô seguindo a numeração do mapa. Mas vocês podem fazer a ordem que vocês quiserem, ok? Não precisa ser a ordem que eu estou fazendo aqui nesse vídeo. Você pode fazer a ordem que você quiser. Você pode pegar o número 1, depois pegar o número 30, depois pegar o número 28 e por aí vai, entendeu? Você faz a ordem que você quiser. Não vai. Não tem ordem certa. Que nem tem muita gente que pergunta: ah, Sturge, qual é a ordem certa de fazer isso? Não tem ordem certa. Eu estou fazendo a ordem que eu me senti bem de fazer. Vocês podem fazer a ordem que vocês quiser também. Não tem uma ordem específica de como fazer. Agora o 99. Caramba, é difícil explicar onde é, mas vocês vão ver. Ele fica na parede também, pelo que eu lembro. Aí eu tava olhando todas as paredes para ter certeza, mas é lá no fundo lá. É uma parede lá do fundo. E como eu expliquei, né? Quando você completa todos, dentro, na verdade é dentro da casa do CJ, lá da mãe do CJ, sabe a casa da mãe do CJ? Quando você entra pra salvar o jogo, lá na cozinha, vai ter um Molotov, a AK-47, a shotgun, né, de cano cerrado e a Tec-9. Dentro da casa do CJ, lá na cozinha da mãe do CJ, vai estar lá essas armas, ok? E os membros da Grove Street vão agora estar usando uma Desert Eagle, a MP5, facas, uma pistola que eu não sei qual que é, e a Tec-9. Eu poderia ter escrito qual era a pistola, né? Mas não escrevi. O número 100 ele fica bem aí, ó. Nesse emaranhado de avenidas. Vocês estão vendo ali no minimapa, mas eu vou mostrar no mapa onde é, ó. Fica bem no emaranhado ali de ruas, de avenidas, de sei lá, cara, de estradas. Sei lá como vocês podem chamar isso. Às vezes eu tiro o zoom e coloco o zoom porque eu acho que tá com pouco zoom. Mas ele fica bem aí, ó. Você vai lá, picha, vai dar a musiquinha. Aí você vai até a casa da mãe do CJ, que eu tô indo até lá. Mas é isso aí.
Muito obrigado mesmo a todos vocês. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e seu compartilhamento. Isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist da coletânea GTA vai estar na descrição, caso você queira ver os episódios anteriores ou futuros. O link do canal também vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. E o que mais? Ah, ativa o sininho para receber notificação. Caso ocorra bugs de notificação, como sempre ocorre no YouTube, o link das redes sociais estarão na descrição. Aí, ó, as armas que eles estão usando. Normalmente eles não usam essas armas quando você completa os grafites, eles usam outras armas, né? Mas tá aí as armas que eles estão usando agora. Né? Olha lá, o outro com um Molotov. O outro com uma MP5. Acho que normalmente eles usam pistola e até Tec-9. Acho que era isso que eu quis dizer aqui no papel que eu escrevi. E agora eles vão usar Desert Eagle, MP5 e facas. Entrando na casa do CJ, vai ter duas armas em cima da mesa. Molotov e a shotgun de cano cerrado. E duas armas no chão ali perto da pia e da geladeira, eu acho. Da pia e do fogão, que é a Tec-9 e a AK-47. Então é isso aí. Muito obrigado mesmo para quem viu esse vídeo, para quem não assistiu, obrigado também. Para quem acompanha o canal, nos vemos em um próximo vídeo. Para quem não acompanha, nos vemos em um futuro não muito distante, beleza? Então é isso aí, valeu, falou, fiquem bem. Câmbio desligo.